Pesquete também, ó. Pescarito aí. Pesquete lapão. Vamos que vamos. É pra cá, Mauri. O Mauri já tá envelopando mais uma aqui, é. Mauri. Aí, ó. Olha só. Que coisa mais linda, é. Pesquete lapão, gente. Aqui não vai te bater com canseirinho. Aqui pega mesmo. Aqui pega mesmo. Não bate mole, hein?